Oi Pessoal, começando mais um episódio do podcast Vida de Mãe. Eu sou a Fabi Santina, sejam muito bem-vindos. Ó, para quem tá nos acompanhando, a gente solta toda semana, toda segunda-feira às 18 horas, um episódio novo no canal do YouTube Fabi Santina, o um episódio completinho também em todas as plataformas de áudio e temos o canal de cortes, que é o Cortes Vida de Mãe Podcast. Lá vocês conseguem pegar trechinhos de vários episódios que já rolaram por aqui. Bom, para falar sobre maternidade, maternidade real, eu vou conversar com ela, que é mãe de três uhum. filhos, youtuber influenciadora, fala de moda beleza e, obviamente, também de maternidade Pampuertas. É. Bem Gente, muito prazer estar aqui, uma honra, fiquei muito feliz com o convite. Ai, e falar de maternidade pra mim é muito especial, é um assunto que eu gosto muito de uhum. falar. Eu sou encantada com a maternidade. Então, assim, é uma honra estar aqui hoje pra falar disso. Não, eu tô adorando acompanhar os seus Reels. Eu não sei como você é. dá conta de fazer tanto Reels, mulher, porque eu, eu tô sofrendo. <laughs> eu faço muito. E eu amo, assim, é. Eu, eu sempre gostei muito de criar vídeo. Eu sou muito mais do vídeo do que de foto. Uhum. E eu tô amando essa onda de vídeo curto, dinâmico, assim. Nossa, eu. Engraçado. Engraçado. Eu vejo que você faz essa pitada de humor, mas Sim, mostrando a, a realidade, realidade da maternidade, né? De uma forma zoeirinha ali. De uma As leve. Olheiras. Exatamente. <laughs> porque é, é bem, triste. e seu marido entra na onda, é, né, a família inteira, o ponho... marido os filhos, todo mundo, eu ponho todo mundo pra jogo ali, minha, minha família já sabe, ó, a gente, a hora de gravar, vamos lá, aí todo mundo já, a animação, já, graças a Deus, eles amam também gravar, então, <risos> <risos> todo mundo entra no clima, e três filhos, três filhos, gente. Qual, qual, qual a idade deles? Sete, a mais velha, que é a minha menina, aí tem o do meio, que tem quatro, e o bebezinho tem seis meses. Seis meses que tá aqui, então, lindinho. Tá ali Gigi. com a Gigi, os dois no é. camarim, já estavam ali se interagindo. Se encontrando, é. <laughs> e é, todos começam com a letra M. Tem um porquê todos assim. Todos começam com a letra. Gente, olha, sabe que quando eu tive, quando eu engravidei da Milena, eu sempre sonhei em ser mãe. Uhum. Sempre foi uma coisa que eu falava, eu quero ser mãe. E eu sempre pensava em nomes, vários nomes. Só que quando eu engravidei veio esse nome, eu não sei, eu nunca tinha pensado em Milena na minha vida e veio, parece que ela tinha que ser Milena, assim, veio Ai, Milena. E aí quando eu engravidei dela, já falei vai ser Milena, aí falei assim, o próximo vai ser Miguel. Eu não sei por que eu falei Milena e Miguel. E olha que loucura, eu nem sabia se ia ser menino menina, nem sabia quando uh -huh. vai ter o próximo filho. <laughs> Sim, né? E <laughs> aí quando eu tive o próximo filho foi Miguel. Aí agora no, no terceirinho, a Milena que escolheu, minha filha mais velha, ela falou pra mim: Mãe, eu queria que fosse Matheus. Ah, então, assim, foi os três com M por um. Não foi assim, quero três, não, todos três, Foi, assim, foi uma coisa que não sei, aconteceu. Aconteceu, sabe? que legal. E, <laughs> e Milena, Miguel e Mateus. Milena, Miguel e Matheus. Milena, Miguel e Matheus. E você, a gente tava falando até nos bastidores ali, né? Você sempre quis ser mãe, mas você sempre quis ter muitos filhos. Sempre quis ter muitos filhos. Eu acho que foi pela questão do surf. Fi... Ter sido filha única por muitos anos, porque eu tenho uma irmã que ela tem cinco aninhos, então ela é mais irmã dos meus filhos do que uhum. minha, ela é mais minha filha, né? E, e eu fui filha única, eu sempre pedia para os meus pais um irmão, sempre, eu sempre quis ter, eu era muito, so... eu me sentia muito sozinha, tipo na escola, aí começava o primeiro dia de aula, não tinha alguém para estar ali comigo, sabe? Aquela uhum. coisa, Ai, meu irmão vai junto comigo, minha irmã vai junto comigo, eu sempre fui sozinha, tudo, brincar em casa, sempre eu sozinha. Então, eu nunca gostei de ser filha única. Eu sei que tem muita gente que gosta de ser filha única, que Sim. fala: "Nossa, eu amo ser filha única, eu não, nunca quis ter irmão, mas eu sempre tive essa vontade". E aí quando eu pensava assim: "Ah, eu quero ser, sempre quis muito ser mãe". E aí eu falava: "Não quero ter um só, quero ter mais de um, porque eu quero ver essa relação de irmãos". Uhum. E assim, a coisa mais linda, gente. Eu sou encantada, é. eu acho que como eu não tive esse negócio de irmãos, eu vejo meus filhos juntos assim aquele companheirismo tão intenso deles é uma coisa uma coisa louca assim porque é uma, eles estão brigando daqui a pouco eles estão se abraçando se beijando te amo e, e eu fico encantada eu fico ai que coisa mais linda <laughs> e você adoro. sempre você queria ter mais de um mas tem ideia de, de quantos eu, parou no terceiro eu sempre falei que eu queria ter três chegamos Desde, na meta sempre que falei eu quero ser mãe de três e... Só que agora tipo, terceiro, eu tive terceiro e fico pensando: gente, eu não quero parar agora. Será que não vem mais, né? É que eu, gosto, eu gosto muito de bebezinhos. Só... Ai, eu sou apaixonada. pensando, Não vou ter mais bebezinho? <laughs> Ai, não sei. Por mim, eu teria mais um, eu acho. Mas é, depende de muitas questões, né? Hoje em dia tá muito difícil. É, tem, tem todo é... mundo. Nem só pelo querer, né? Não, pelo... é... Escolhinha e toda a função e tudo, Se né? Se dependesse só da minha vontade, com certeza eu teria mais um. Mas tem outros fatores. E seu marido? Sempre quis ter mais Ele um vai no empalo. O que falar, não tá calado. Que é, ele vai no embalo, meu, assim. Eu vou, eu falo, amor, apesar que os meus três filhos foram, não foram surpresas, nenhum foi planejado. Uhum. Eu sempre quis ser mãe, sempre quis ter mais de um, mas eles vêm na hora deles, assim. Então, acontece. Acontece, exatamente. Ser. Então, vai no... Ele topa tudo, minha filha, <laughs> mas agora ele tá meio, ele tá, tá mais... de calma, né, agora ele tá mais assim, não, vamos parar por aí, mas você deu uma distância boa, né, porque a primeira tem sete, o segundo tem quatro, é, aí ah, então deu uns três aninhos sim, ali, deu pra sim, viver não, bem quase... a fase dela, deu, é. e aí agora mais ou menos ao mesmo tempo pro terceiro, sim, então... eu pensava muito nessa questão também, da, é, de ter que dividir a fase ali, Uhum. Eu queria viver, curtir essa fase que a criança exige mais atenção dos pais, né? Que tá Sim. naquele desenvolvimento tão forte ali, e para depois ter outro. E aí eu fui fazendo desse, dessa forma, curtir bem a fase bebezinha de cada um. E é, ai, eu amei. Porque a eu... gente fica assim, eu olhando, a gente fica assim: ah, a gente quer outro logo. Sim, tá na fase. Só passada... que aí eu também fico assim, ai, mas aí atenção, é. e aí, que nem mamar, lógico, dá pra você continuar amamentando, Gabi, mas. É mais complicado, a sua atenção vai mudar um pouco. Então a gente também fica nessas, quero, não quero, quero agora, quero curtir mais ela, né? Só é, ela. Eu mas a gente também tem assim... essa questão de eles terem idades próximas para viverem as coisas juntos, Sim. sabe? Sim. É, não sei, porque eu e a minha irmã a gente é muito próxima, também a idade é muito próxima, então. Não sei se tivesse uma distância maior de idade, seria tão próximo. Agora sim, né? Porque depois muito, você tudo passa... Depois, depois, é, ficando depois mais... você passa de uma certa idade e fica sim, tudo igual. Sim, verdade. Mas mais no comecinho ali, né? É. Que tem mais diferença. Eu vejo muito que a Milena, por exemplo, com o Miguel, que são os mais velhos, eles se, se entrosam muito. Então, até na escola, a turma da Milena inteira conhece o Miguel. E, tipo, o Miguel passa, ó, oh, seu irmãozinho, seu irmãozinho, vai todo mundo abraçar ele. Aí a turma do Miguel também, a Milena, Milena, irmã do Miguel, uhum. é aquela coisa assim. E a Milena com o Matheus, eu já vejo que é uma relação mais de. ela, ela quer cuidar. Então, assim, não é aquela, aquele companheiro de amigo. É, uhum. Já é uma coisa mais de cuidar. Já é diferente, eu percebo, que ela tem uma coisa assim. Eu quero dar banho. Mãe, ele tá chorando. O que que tá acontecendo? Ela já tem uma outra visão ali, Sim. sabe? Então, eu acho que vai ser um pouco diferente a relação. Pela questão, da, né? Da sete, são sete anos de distância, é. né? Então, já é uma coisa mais... É. Mas é diferente. É, eu, por exemplo, meu irmão, a gente tem, acho que, oito anos de diferença, né? É... E aí, assim, agora... É... Sim. Tudo igual, sabe? Então, casado, filho, ou querendo engravidar, tal. Mas eu vejo quando eu era é, criança, assim, 10, 11, ou até adolescente, era, era muito, muito diferente. diferente. Adolescente, meu irmão já tava saindo de Outra casa, fase, sabe? Totalmente... Outra fase da vida. Então, era bem diferente, Sim, assim. Eu imagino. É, mas eu não sei, porque às vezes menina tem essa questão de, de cuidar, é, de ser eu... mais próxima, então pode eu ser... Eu acho que também depende dessa questão, se é menina, menino, né? que que É, Diferencia, da relação é... de cada um. E me conta como que foi para você é, descobrir as gravi cada gravidez, né? Então a primeira. Você falou Nossa, que todas foram que... desejadas, mas foi meio que no susto. Todas ali, foram né? um susto. A primeira foi o mais susto de todas possível e imaginável. Porque eu tava fazendo faculdade, eu morava com a minha mãe. Eu, nam eu namoro com o André desde os meus 13 anos. Ah, tamo junto, eu sou desde os 15. Então, é isso aí. Então, eu já, já tinha uma vida com ele, a gente já tinha muito. A gente já falava muito de planos no futuro, casar. E só que foi um susto a questão do, né, de engravidar, porque eu tava morando com a minha mãe, fazendo faculdade. Ele morava com a mãe dele, fazia faculdade também. E aí, de repente, eu descobri que eu estava grávida. E assim, eu comecei a ter muito sono muito sono, muito sono. E a mãe falava: Gente, tem tá uma coisa estranha com essa menina. Eu chegava da faculdade e dormia o dia inteiro. Falei, tá tudo bem? Tá? <laughs> aí, de repente, eu falo assim: Vamos fazer um teste. Ah. Ela me obrigou aí, Ela falou assim: Vamos fazer um teste agora, porque alguma coisa tá estranha. Menina, não deu positivo Eu achei que não ia dar. Falei, não, minha menstruação sempre foi desregulada. Nossa. Então, assim, eu tava super de boa, nada, tô cansada mesmo. Faculdade, muitas provas, não sei o quê. Olha que eu vi o positivo, eu gelei. Eu falei, meu Deus, não tô. E a moça que fez o teste, que eu fui num postinho de saúde. E a moça que fez o teste em mim, ela ficou meio assustada, porque ela veio com a minha mãe. E eu tenho essa minha cara de nova, eu já era nova, mas uhum. eu aparentava ter uns 16 anos, assim. Nossa, a mãe dela vai. Aí ela foi com todo cuidado, você namora, assim, com todo cuidado para contar, sabe? Eu percebi que ela tava muito aflita. Uh -huh. E aí eu, eu entrei em pânico, falei, meu Deus, não acredito que eu tô grávida. Passou mil coisas na minha cabeça. Eu já tinha o meu canal que eu falava de maquiagem. Aham. Uh -huh. Beleza. Você com quantos anos? Eu tinha 21, 21. Quando Eu descobri que eu tava grávida. E aí eu falei, meu, como é que o público do meu canal vai reagir? Assim, uma. Menina que não é casada, eu falei: Meu, vão me julgar muito. Ah. Não vão aceitar, vão, sei lá, vão me xingar. Pensei mil coisas, né? Demorei um tempo para poder contar. Fiquei pensando na minha cabeça: Como é que eu vou contar os meus seguidores que eu tô grávida, essa nova fase da minha vida. No fim, quando eu contei. Foi um choque para todos os meus seguidores. Lógico, é, Meu tá Deus! E, mas eles curtiram muito a ideia e começou a vir muita a gente. A galera gosta muito da maternidade. Nossa, de mostrar é. Mostrar a maternidade. Canta né? muito, né, eu acho. Assim, e eu percebo que os meus seguidores da, dessa época têm um carinho imenso pela Milena, assim, porque tipo, viu todas as fases da Milena. Nossa, uhum. tipo, foi mãe junto comigo ali dela, sabe? Sim. E tem um carinho muito grande por ela. Então, dela foi assim, um choque tremendo. Aí do Miguel, foi outro choque, porque foi assim: eu marquei um exame de rotina. Tudo no E eu fui com a minha sogra e com a minha cunhada fazer esse exame. A gente falou assim: ah, vou fazer exame de mulher e tal, fazer exame de rotina. Fomos, tranquilamente. Eu nem imaginava, nem suspeitava de nada. Eu mamãe a Milena ainda. Tranquila. Menina, na hora que eu entro na sala, a moça que foi fazer meu exame super com cuidado ela demorou um tempão para falar e ela perguntou mil coisas você namora eu assim ah, você já tem filho eu tenho uma menininha tal ela contando ai ah, você pretende ter mais filhos eu ah pretendo sim né no futuro eu quero ter mais ela olha porque tem um embrião aqui no seu <risos> <risos> gente eu fiquei branca nossa a hora que eu saí da sala eu tava branca e minha cunhada e minha sogra lá na salinha esperando a vez delas e eu tava ah. assim ai minha cunhada tá tudo bem eu falei, tá, ela me disse que você tá grávida. Eu não, não esfarçando. Aí no carro eu falei: aí no carro eu falei: eu não vou conseguir ficar segurando isso. Aí eu falei, meu, eu tô grávida. Só que a médica falou que pode ser que se torne um embrião, porque sabe quando ainda tá, tá na fase, exatamente. Né? ela falou: Aí, minha cunhada, vamos comprar um teste pra gente fazer antes pra você contar pro André de uma forma né, surpresa, ter uma surpresa, e deu positivo já o teste. E como que foi quando você contou da, da Milena para o André? Eu, eu contei te... Olha como a gente é. Olha como é louco a vida, né? Eu, eu contei por telefone, eu liguei pra ele, tava no meio da aula de inglês e ele não me atendia. E eu, meu Deus, eu preciso falar com esse menino, eu preciso falar com ele urgentemente. E minha mãe, meu Deus, André... minha mãe desesperada. E aí, a hora que ele atendeu que eu contei, ele ficou em estado de choque. Ele sempre fica em estado eu de imagino, choque. imagino, né? Mas ele, a primeira, principalmente. Ele ficou em estado de choque, assim, total. <laughs> ele ficou totalmente sem reação. Eu percebi que ele não sabia o que fazer, assim, o que falar pra mim, não sabia. <laughs> e aí, depois a gente planejou de contar para a mãe dele, para os pais dele também. A gente demorou um tempo uma semana mais ou menos para a gente contar pra mãe dele. Eu morava com a minha mãe, né? Então eu vi ele só de fim de semana. Uhum. E olha que loucura, eu tava com a minha mãe, tive que esperar chegar o fim de semana para ir lá para casa dele pra falar para os pais dele. É muito doido, né? Nossa, e Sim. do Matheus, do Matheus do foi também <laughs> foi <no Susan> também <laughs> foi fazendo também exame de rotina. Caraca, você eu marca o tava... exame na hora certa. Eu tava cara. de novo com a minha cunhada, a gente foi fazer de novo, ela, ela brincava muito nesse dia, ela falava assim pra mim, pensou a gente descobrir que tem outro bebê? E eu, nada, não tem outro bebê, não vai ter, porque eu sempre fui muito desregulada de, acho que pra amamentar também, uh -huh, é, amamentação e eu tava mais sempre, eu engravidei amamentando todos, eles. só a Milena que não, mas o Miguel e o Matheus tava amamentando, né, o Miguel tava amamentando... A Milena e da, do Matheus estão aumentando o Miguel, então você não, não tem, não pensa o né, uhum. que vai acontecer. E eu nunca tomei anticoncepcional, porque eu sempre tive um preconceito com anticoncepcional. Ficava pensando, ai, colocar, injetar hormônios no, no corpo da mulher. Sim. Eu nunca quis isso para mim, então nunca quis tomar anticoncepcional. E aí a gente vai fazer o exame de rotina e a mesma coisa, o médico super cuidadoso. <laughs> Ah, exame de rotina, ah, exame de rotina. Ah, você já tem filho? tem, tenho, tenho dois filhos. Mas ah. você não desconfiou depois? Eu já, já, ia, já ia nos exames assim, ai meu Deus, só falta uma. Mas tá eu grave. tava, você sabe que no do Matheus eu tava <laughs> com um friozinho na barriga, porque minha cunhada ficava falando tanto pra mim. Pensou, pra gente descobrir que tem mais um na barriga, igual do, da vez do Miguel. Você saiu falando que tem mais um. E eu fiquei com aquele friozinho. Ai, meu Deus, uhum. já pensou se só acontece mesmo? E, e a menina não sentava, aí eu já saí branca de novo da sala, tá, tem outro. Eu acho melhor não fazer mais exame. É, é melhor que... eu não marcar, principalmente com a minha cunhada, não vou mais marcar com você, mas mesmo eu vou sozinha. É porque é ela que tá te engravidando aí, Exatamente, né? Exatamente, é a não coisa é dela, faz, é. viu? Ai, gente, e é, você falou do, de ter muito sono, né? Como que foram os sintomas para você da, da gestação? É, além do sono, porque nossa, eu também tive esse sono. É um sono... é um sono diferente. É um né? sono diferente, é um sono que você, não... você faz, mano, não aguenta. Você tem que encostar a cabeça é um, é um assim e dormir. É um sono surreal, exatamente. Mas além disso, o que mais que você teve de sintomas? Eu, eu assim? tive muita dor no seio. Meu seio ficou muito sensível. E eu tive um pouco de enjoo. Assim. Da Milena, eu, tive... eu ia pra faculdade de manhã. E a minha faculdade era na Barra Funda. Então eu tinha que pegar, eu morava no Tatuapé. E aí eu, tive que, eu tinha que pegar a linha... Eu ia de metrô, pegava a linha vermelha, que era um, é um, um... Nossa, é o caos de São Paulo, a linha vermelha, né? Uhum. E no horário de pico, eu pegava. <laughs> e aí eu tinha que entrar... A gente tem que se, entrar no meio da multidão, o pessoal vai te empurrando de um lado pro outro. E eu, o cheiro dos odorantes e perfumes do metrô me fazia muito mal. Aí depois na faculdade, o cheiro da, do pão de queijo na hora do intervalo... Nossa. Nossa, aquilo me dava um negócio assim. Eu chegava em casa quase vomitando uma coisa horrível. Então eu tive muito muito enjoo e sono e dor no seio. Muita dor no seio, muita dor no seio. Mas o enjoo foi a gravidez toda. Não, ou foi... foi só no comecinho. No começo. No comecinho. Só. depois passou, não tive mais nada. As minhas três gravidezes foram muito tranquilas. Não, não dor tive no, muito... no final começou a dar, né? É. No... Então, do Matheus foi a que eu mais senti. Eu falei, gente, será que é por causa da minha idade? Porque assim, da Melana era muito nova. Uhum. Do Miguel eu era meio termo. E agora eu já estava com 20, 28 anos quando eu engravidei do Matheus, né? É nova ainda, óbvio. Sim. Mas assim, eu percebi muita diferença a questão do 21 para 28. Sabe? Sim, é. Eu falei, não tá mais aquela coisa que tava também, né? Eu, no 21 eu não sentia nada, era super tranquilo, dormia Sim. super bem. E agora, nessa do Matheus, eu fiquei mal, eu tive é, anemia. Uhum. Meu ferro ficou oito e era muito abaixo da média. Eu tive assim, que né? tomar ferro também. Você também? também então, eu tomei ferro na... Como que era? É... Noripurum. No Isso, exatamente. Aí tinha que ir lá ficar uma <laughs> Nossa, tomando. Nossa, gente. Tomar na veia aquele negócio inteiro. Nossa, uhum. eu tomei muita bolsa de noripurum. Uhum. Pra subir esse ferro e me sentia muito mal com o ferro baixo. Não sei se você tinha essa sensação, parecia que ia desmaiar a todo momento. É, eu sentia que quando eu tomava o ferro, eu me dava um, um up, um assim, up, uma energia, é? É. Mas eu sentia, assim, por exemplo, como eu tinha que fazer comida, porque era o meu terceiro, né? Então, é, tinha os então, outros dois. Então, Exatamente, é... eu não tinha pausa, ela tinha que fazer almoço todo dia, e eu fico sozinha com as crianças, né? Eu não tenho ajuda de ninguém. Então, assim, era uma loucura. Então, eu ia fazer o almoço, parecia que ia desmaiar. Aí, eu ia tomar banho, eu falava já para Milena, que é a minha mais velha filha. Se a mamãe desmaiar, você manda uma mensagem pro papai. E ela ficava naquela expectativa. Eu pensei na cabecinha dela, com sete anos. Tipo, minha mãe pode desmaiar. Mas eu falei, é melhor eu falar pra ela, porque ela consegue, como ela já tem já sete ajuda, anos, né? ela consegue, né, saber o que vai fazer naquele momento. De repente eu desmaio, ela nem sabe. Então eu explicava pra ela. A mamãe tá com o ferro baixo, eu explicava tudo direitinho. E ela ficava naquela tensão. Quando eu ia tomar banho, lavar o cabelo, ela ficava na expectativa ali. Porque sempre parecia com vezes Eu tinha que sair do meio do banho, sentar uhum. e eu tava branca, branca, com a boca branca e é a falta do ferro. A gente olha como faz, né, diferença é. no nosso corpo é muito louco, né? E aí você falou essa questão da diferença da idade, né, da primeira gravidez para a última. Mas além disso também tem a questão de que na primeira você Exatamente. não tinha nenhum filho. Eu pensava E aí, muito. agora, nessa última, você já tinha dois, né? Exato. Então, você, você não podia, tipo, tô com o soninho da gravidez, vou dormir. Você tem que não, levar pra a escola. Ah, era mesmo. Tem que continuar fazendo as coisas. Era aí uma é uma loucura. Eu penso isso e falo, tá, mas quando eu for ter o segundo, eu já tenho uma. É. Eu vejo muito a Tassi, né? E ela fala muito isso, assim: ah, dorme quando o bebê dorme. Como que você dorme é. quando o bebê dorme se a outra tá acordada, não, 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 né? Não, tipo, não, não, não tem tá isso. Bem. E assim, a gente tem que ter uma rede de apoio. Quando a gente não tem essa rede de apoio, é muito mais difícil. Uhum. Eu eu sou muito sozinha, assim. Eu tenho a família do meu, do, meu, do meu marido, ela mora muito perto de mim, então eu tenho a ajuda deles, né? Quando eles podem Sim. me ajudar, eles me ajudam, mas eu fico muito sozinha com eles em casa ali, a rotina é tudo eu que faço. Uhum. O André sai para trabalhar muito cedo e aí ele chega muito tarde. Então o dia inteiro sou eu ali. E quando a engravidei dá. É engraçado porque muda, as preocupações mudam. Na primeira gravidez, a gente se preocupa, assim, como que a gente vai ser mãe, né? O uhum. que, que vai acontecer? Será Eu vou que a gente, dar conta? Será que a gente vai dar conta? A gente vai saber lidar com todos os procedimentos, porque a maternidade é muito intensa. Uhum. E aí, no segundo, a gente já sabe como é ser mãe. Só que a gente não sabe como que é ser mãe de dois. A gente tem que preparar o nosso filho, que já tá ali, para a chegada de um outro membro, uhum. que vai dividir a atenção dos super-heróis dele, né? Da, da mãe e do pai, que são as maiores inspirações que eles têm. Então ele vai ter que dividir aquela atenção. Hum. A gente tem que preparar o filho e se preparar para ter dois. Né? E eu ficava muito, muito preocupada, porque eu falava, a Milena é muito apegada, ela sempre foi muito apegada comigo. Eu falava, gente, como que vai ser? Eu vou conseguir amar? Outro eu tenho outro. Essa, essa dúvida. Não é? A gente vai ser capaz de amar tanto quanto a gente ama? Como que vai ser? Será que vai mudar o sentimento? Vai... É, é muito doida, é muita coisa para pensar. E da Milena, eu fiz tudo muito programadinho, assim. Eu fiz uma festa de irmã mais velha para ela. Hum, quando, eu, uma, quando o Miguel foi nascer, eu fiz uma festa de irmã mais velha. Eu falei, filha, essa festa é sua, pro seu novo cargo. Então você vai convidar quem você quiser, os seus amiguinhos que você quiser, você pode falar pra mamãe. E foi da Pepa que ela era Pepa e ela ia ganhar o George, que ah. ia ser o Miguel que ia chegar na vida dela. Então todo mundo foi para prestigiar ela com um novo cargo de irmã mais velha. Assim foi, ela ficou muito feliz. Nossa, eu percebi que ela estava assim se achando super na festa dela. Sabe? Uhum. E a gente cantou parabéns para ela do novo cargo e... e foi uma coisa que ela gostou muito. Assim, quando o... quando o Miguel chegou, ela estava muito pronta para receber. É, e como sabe? foi esse encontro dos Nossa, dois? Nossa, é a coisa mais linda. A é... céu, foi que na que é maternidade céu, mesmo. na maternidade. É, é assim, você pensar, ah, será que eu vou ser capaz de amar? que você vê os dois filhos ali juntos, é, é surreal, é um hum. sentimento encantador. Eu fiquei, aí eu ficava pensando depois no terceiro, como vai ser ver os dois com o terceiro. Sim. Ah, é muito lindo, é muito lindo. Nossa, Todos é ali já preparados para. É demais, mas é muito importante fazer essa preparação. Uhum. O bebê nasce, ele passa pelo processo de chorar muito. Ele não nasce porque às vezes a gente fala assim, ah, ele vai ter um irmão para brincar, mas ele não nasce para brincar já. Ah, demora é, para entrar demora. nessa fase de brincar. Então você tem que explicar, olha, ele vai chorar muito, ele vai precisar tomar o TT, é, vai precisar de muito carinho, muita atenção. A gente Sim. vai ter que trocar a fralda. Então, tem que, eu expliquei, explicava muito esse procedimento para eles, né? Para uhum. ligar para Milena. E, e aí é mais fácil deles entenderem. Ela já não chega para brincar comigo, para ser um companheiro ali, para a gente brincar de carrinho, brincar de boneca. Não. Sim. Precisa de. Tempo. Mas acho que, que. Não sei, né? Mas agora no terceiro, no Matheus, os dois já tinham um ao outro, Sim. né, então assim, ah, tá, não vai dar pra brincar com, com o Matheus, mas a gente brinca eu entre a gente. Eu senti que foi muito mais fácil, por isso que as pessoas falam, ah, o terceiro, o quarto, já o Terceiro se cria sozinho. Se cria sozinho, <laughs> exatamente, porque realmente, assim, é, é muito mais fácil, tudo fica mais fácil, uhum. eu percebi, com o terceiro. E pra você, assim, a amamentação, Na primeira, né, na Milena, como que foi? Foi difícil, foi tranquilo? É, então, eu tô há sete anos amamentando seguido, né? Eu não parei. Eu meu, não sei, eu não sei mais o que é não é, eu não sei mais o que não amamentar. Eu falo, quando eu parar de amamentar, eu vou sofrer, porque eu já tô há sete anos amamentando. Mas da Milena, eu, eu me preparei muito, porque eu queria muito amamentar. Eu eu hum. não pensava na possibilidade de não amamentar, para mim assim, eu vou amamentar e eu vou ter que amamentar. Então, eu me preparei muito, meu psicológico, porque eu acho que o psicológico tem que estar mais preparado do que o Sim. físico, né? Porque a gente tem que. É, é doação, totalmente. É, totalmente, que, doação. É madrugada, é o dia inteiro, você não pode. Tem compromisso que você não pode ir. Uhum. Então é aquela coisa intensa. Sim. E aí, a dor, né? A dor dos primeiros dias. Teve, você teve, teve dor? Eu tive. Menina, se a vai morrer, né? É quando suga assim, para cima, Deus, eu vou aguentar. Aí eu falava, gente, se for isso, não é pra mim, não. Nossa, é muita dor. E pior que eu tive dor nos, nas três amamentações. Eu pensava, Ai, ah, não, já tá. Não, eu esqueci de perguntar, não. Eu, eu ia três. falar, na segunda já foi de boa, não, né? Não. Do Matheus agora. E você não, não tinha não. parado, da Milena, não. não tinha parado. Parei alguns meses, né? Porque o Miguel, ele parou de mamar, eu tava com seis meses de gravidez do Matheus. Então hum. foram poucos meses que eu fiquei sem amamentar. Mas doeu muito. cara, Doeu muito. Não... E é aquela dor que você quer segurar assim, olha, apertar forte. Mas sabe o que eu ficava sempre na minha cabeça? É fase. Se você pensar assim, é uma fase, daqui a pouco não vai sentir mais nada. São 15, 20 dias ali de sofrimento. Hum. E depois não passa, fica tudo pleno, né? Aquela dor que você sentiu, você não sente mais. Sim. Então eu pensava, ficava muito na minha cabeça: é uma fase, é uma fase, é uma fase, é uma fase. Eu pensava, vai ser mais tranquilo no segundo. No terceiro, então. Pior que dói do mesmo jeito. É. Nossa Senhora. Aqueles primeiros dias ali é uma loucura. E é isso, né? Não é, não é aquela questão, acho que, do o peito estar calejado. Não, é. É o bebê aprender a mamar, né? Exatamente. É a questão do bebê. E tem bebê que já nasce. Transalendo. Já ali. nasce mamando é, de boinha. Mas é, eles têm, é um processo para eles também, né? para for é. pensar. Imagina, hum. eles estavam dentro da barriga, agora tem que sugar ali pra, pra ali... se. Pra conseguir se alimentar. Ele não consegue nada, ele exatamente. era alimentado sozinho, né? Pra conseguir se alimentar, então é uma, uma luta ali pra ambos. Ai, Deus, <laughs> eu estava preparada pra essa resposta. <risos> <risos> e vamos falar de parto, porque você passou pelas duas experiências. É, não, eu só tive cesárea. Só teve cesárea? Você, e já era. Desde o do início você já queria cesárea. Eu não, eu queria parto normal. Parto normal. Normal. E como que foi? Só que da Milena, o que acontece? Quando eu nasci, na, na gravidez da minha mãe, eu passei da hora. Então, assim, a previsão de nascimento era dia 20 de fevereiro. Uhum. E aí, minha mãe, a partir do dia 20, todo dia eu ia pro hospital e o médico mandava ela voltar pra casa. Aí, a bolsa estourou lá pro dia 22, e aí, o médico continuou pedindo para voltar pra casa, porque ela não tinha nenhuma dilatação, nada. Eu fui nascer dia 24. Uhum. Quando eu nasci, eu praticamente nasci morta. Hum. É, eu, eu ingeri aquele líquido, né? Acho que é mecônio. Mecônio, que, né, que é o cocô. Do, eu suguei do bebê. Esse, esse líquido. Muito perigoso. Exatamente. E aí o médico falou pra minha mãe: Ou sua filha vai ter sequela pro resto da vida, ou ela vai morrer. A minha mãe e meu pai, eles têm um trauma muito grande em relação a isso. Então, hum. minha mãe, desde assim, quando eu engravidei, ela já falou pra mim: Não fica. Eu falei: Eu queria normal. Não fica esperando. Ela também queria normal. E aconteceu tudo isso com ela. ela. A pior coisa que tem é você ver seu filho ali. Na, na UTI, debilitado Sim. daquela forma. Aí você chegar em casa, o quartinho tá todo pronto, esperando seu filho. Você chegar sem assim, o seu filho e não saber como que vai ser o futuro dele. Se vai ter alguma sequela, se vai ficar. Você não sabe. Uhum. Então, ela ficou muito traumatizada. Ali, meu pai, e os dois ficaram muito na minha cabeça. Não espera, não espera. Aí eu falei assim: bom, eu vou esperar até 40 semanas. Porque falam que pode esperar até 42, né? Uhum. Eu esperei até 40. Eu falei, não vou deixar passar disso. Aí. Quando eu ia fazer 41 semanas, eu marquei a cesárea. E eu não tive nenhum sintoma de parto. Nem, nem sentiu nada. Nada, nem nada, nada. Não tinha nada. Não, não estourou o bolso, não aconteceu nada. Uhum. E gente, acho que ia ser com 42 que ela ia dar sinal para nascer. Sim. Aí do Miguel, aconteceu que eu, eu queria normal também. Eu falei, Eu quero tentar o normal agora. Aí eu tive problema na minha tireoide. Desregulou toda a minha tireoide. E não regulava por nada. Eu tomava o medicamento e não regulava. Aí chegou no final da gravidez, a minha médica falou: esse hormônio que você tá mandando pro, pro bebê alterado é, pode ser perigoso. Porque ele não tá ajustando, nem com a medicação. Uhum. Ela falou assim: pode dar algum problema para ele no futuro. Você mandar esse hormônio tão alterado assim. E aí eu falei, meu, eu não vou prejudicar meu filho por uma questão minha de querer o parto normal. Uhum. Aí eu deixei a cesárea agendada para quase 40 semanas, Tava com 39 e pouquinho. Também não tive sinal nenhum. <laughs> Nunca tive nenhum sinal, nem bolso ou nada. É, eles estavam ali confortáveis, entendeu? E não, gente, não na é uma tava loucura, né? Você teve algum sinal? Né? Não, eu fui em cesárea agendada com 39, mas não eu não tive, não tive nem contração de treinamento. Tive nada, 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 zero. que coisa. E falam que depois, na segunda, terceira. É mais chance de ter, né? Ah. Aí, do Matheus, eu falei, bom, pode ser que agora... Seja a hora. Agora vai ser a hora de eu ter um normal. Aí, eu tinha muita contração de treina treinamento. Muita, assim. Desde o é... sexto mês, sétimo mês, já comecei a ter contração de treinamento. A barriga ficava muito dura, ficava com uhum. a respiração. Eu percebia que mudava o coração, batia mais forte. Eu falei, meu, acho que dessa vez vai rolar. Só que aí, eu tive esse problema na... do... da anemia. Que eu fiquei hum. muito debilitada, porque minha anemia ficou. meu ferro ficou muito baixo. E eu me sentia muito debilitada. E aí também tive problema na tireoide, mesma coisa. É sempre na gravidez. Aí é impressionante, o bebê nasce, meu hormônio Sério? volta ao normal. Então é Sério. tudo da gravidez. E aí minha médica falou: pô, vamos, vamos vendo como vai ser. Aí eu falei: meu, não vou. nem 39 semanas, eu deixei agendado. Falei: se eu entrar em trabalho de parto. Vamos. Aí tenta. Aí se eu não... tento, mas se não, deixa agendado por precaução e tudo. Não tive nada também. Não só a contação treinamento eu passava disso. <laughs> Todos estavam ali de Gente, boa, é... entendeu? É, Eles feliz dentro da barriga. Isso <laughs> é... E como que foi é... pra você, assim, a questão da... de. estar... Está amamentando, descobriu uma gravidez. E aí você fala, e agora? Vou parar de amamentar? Vou continuar? Como que... E é, quando parou? Os mais antigos, ele é que nem vó, tia. Eles sempre falam, não é para amamentar enquanto está grávida. Não pode, uhum. faz mal. e Só que eu conversava muito com a minha médica. Minha Sim. médica, para mim, era minha meu, meu porto seguro ali. Eu falava, Sim. olha, você acha que vai ter algum problema? Se a gravidez está tranquila, não tem nenhum risco. Não tem problema algum. Então eu continuava uhum. amamentando. E eu já ia conversando né, com a criança, por exemplo, com a Milena, eu já fui conversando. Porque eu sentia muita dor. Uhum. O seio fica muito sensível, né? Então, quando eu ia amamentar, grávida, uhum. eu sentia muita dor. Pra mim, tava sendo difícil, sabe? Não era aquela Sei. coisa mais prazerosa de amamentar. Então, tava me, me incomodando. E aí eu comecei a conversar. Eu falava, filha, o tetê, o tetê tá dói, tá machucado. E aí, eu percebi que aos poucos ela foi se. Ela mesma. Eu nunca fiz nada para traumatizar, nada. Ela foi aos poucos se Soltando, desligando do desligando. peito. É. E o Miguel foi a mesma coisa. Eu falei, bom, se eu não doer, tal, tá, vou ficar amamentando normal. Só que aí também tive o problema do ferro, né? Uhum. Também pode ter sido pela questão do ter amamentado, porque ele mamava muito ainda. E. Você já era tá um... ali gerando Exatamente. um então né? Por isso que é importante saber como tá a sua saúde. É, hum. Como está sua gravidez? Tudo isso vai interferir aí na sua decisão, né? Você vai parar, não vai. E é importante também ter esse cuidado com, com a criança, porque para ele já vai ser um momento difícil da chegada de um novo membro. Sim. E aí você ainda fala, ah, você vai ter que sair do peito porque eu tô grávida. É complicado, né, na cabecinha deles? Como que eles vão reagir com isso? É, é muita coisa para pra eles já lidarem, é... para entenderem. Esse né? bebê já começou a ir me causando problemas, né? Eu tenho que sair do TT da minha mãe, porque vai chegar outro bebê. Então, tem que tomar muito cuidado. E como que foi para você. É... Agora, o Matheus foi meio que na pandemia, né? Então, foi bem diferente a gravidez do Matheus com as, com as outras que você já teve. Como que foi viver essa gravidez em meio a esse quarentena Nossa, é loucura, e tudo? Edu... Né? A gente foi meio que perto, foi, né? Três meses aí de diferença. É, Malu, acho que nasceu ainda tava mais intensa a pandemia. Tá, é. Mas... Quando, quando nasceu em novembro, estava tava começando a dar uma, a aliviada, dar uma camada, assim. Então. Mas ainda tava meio com várias restrições. Porque assim. eu lembro que quando eu descobri que eu tava grávida, porque minha sogra falava, falava que eu queria. Eu sempre falei que eu quis ter três, três filhos. Então, vamos já sabia que eu queria o terceiro. Aí minha sogra ela falava muito pra mim assim: não tem agora. Por causa uhum. do mundo como tá agora? Não tenha. E aí aconteceu. Quando eu vi que aconteceu, a primeira coisa que veio na minha cabeça: como que eu vou falar pra minha sogra? Porque ela falava pra eu não ter agora, tipo, ela dava o conselho dela: não tem agora. Uhum. Por causa de como tá. Você vai ter que ficar indo em laboratório, vai ter que ficar fazendo exames gestacionais, né? Vai estar Sim. se arriscando, querendo ou não. E aí, o medo também da hora do parto não poder estar tá com os meus outros filhos, porque a restrição era é, muito maior, né? É, no começo, quando a gente, no início da gravidez, assim, não podia ninguém então, visitar, não um podia nada, né? Então, e você também era a primeira. É o uhum. que é, é, você vai ver quando você engravidar de novo? A, a sensação de, tipo assim, eu vou ter o meu segundo filho, vou ter que ficar longe do primeiro filho, porque você tem que ficar internado, sei lá, três, dois dias, uhum. e ter que dormir longe. Ai, gente, é muito ruim, é terrível. Aí eu pensava, como que eu vou ficar sem poder nem ver? Porque essa, fica, então, de, essa questão de já não dormir junto, já pra mim já é um problema. Eu sou muito apegada, assim, eu sou aquela mãe corujona, uhum. que quer estar tá sempre junto. E aí, pra mim, já era um caos. Aí eu pensava, meu Deus, sem poder nem ver como é que eu vou, como é que eu vou fazer. Eu vou entrar em depressão pós-parto, certeza, né? Uhum. E aí, isso ficava muito na minha cabeça. Mas quando eu. Foi melhorando, as coisas foram melhorando durante a minha gravidez. Só que aí, quando eu fui. Deu um boom de novos casos. Hum. E aí eles não, não chegaram a ter aquela restrição total, Total, tá. mas eles estavam limitando é, três pessoas no quarto para visitar. Foi uma coisa bem mais. E eu tinha uma, um agravante ainda maior que meu pai. Quando a gente dis... quando começou a pandemia, eu descobri um câncer no meu pai, hum. no pulmão. E aí o médico dele falava: se você pegar Covid, Nessa situação que você tá, você não sobrevive. É a chance você de você. Né? A chance muito de você sobreviver é muito pouca. Então, a pandemia inteira, eu fiquei muito dentro de casa, não fiz nada. Porque eu pensava muito no meu pai. Eu quero estar com meu pai, porque eu não sei uhum. como que vai ser esse tratamento dele. E eu não posso passar risco para ele. Uhum. Então eu fiquei muito restrita, assim, muito fechada dentro de casa, só dentro do meu apartamento, 54 metros quadrados com os dois. E uhum. eles não iam pra escola, nada, ficou tudo dentro de casa, por causa do meu pai. E aí, quando eu fui ter o Matheus, eu falei, pai, nem vai me visitar. Melhor você não ir no hospital. hospital né? É, só que quem disse, né? Hum. Pai. Ele, não, eu quero te ver, eu quero ver se você vai estar tá bem, eu quero ir. Eu falei, então você não tira a máscara por nada e não chega perto de ninguém. Você vai ficar no cantinho, isolado, quieto, uhum. <laughs> só pra ver que eu tô bem. Aí ele foi, ficou, graças a Deus não aconteceu nada, ele ficou quietinho lá na dele, tranquilo de máscara, mas eu fiquei com muito medo, porque é diferente dos meus, das minhas outras gravidezes, não tinha isso de. É, não pandemia. não medo, essa. Não. Outra preocupação. E do e bebê tudo. pegar, alguma coisa acontecer. É muita coisa que a gente pensa, né? É, é. é. Muita coisa na nossa cabeça. E como que é a rotina com três? <laughs> porque eu não dou conta de uma. Ai, é uma loucura. <laughs> É uma loucura. Como que você faz? Eu vou falar pra você que de manhã eu nem respiro, assim. Eu deixo eles na escola, daí eu sento e faço... Sabe aquela coisa assim? Ai, agora eu posso respirar. Uhum. É bem assim. Porque eu fico sozinha com eles. E aí, de manhã, tem a questão da escola. Então, eles vão pra escola à tarde. Só que eu tenho que fazer toda a programação da lancheira. Uhum. Aí, uniforme, checar a mala, ver eles de casa. Dar banho, trocar e dar o almoço. E ainda tem que conciliar com a amamentação do menor, trocar a fralda do menor. O menor chorou, pega no colo, vai fazer o almoço com o menor no colo. Agora introdução alimentar. Então, aí, é, aí que eu tô pensando, como que vai ser agora que voltou às aulas ontem? Eu conciliar Gra então... É um graças a Deus. É um graças a Deus, mas aí a minha <laughs> rotina da manhã, como que vai ser para ter que conciliar agora ainda o almoço do Matheus? <laughs> uhum. Que é tudo separado, sem sal. Então, é. é uma loucura. Mas a parte mais intensa é de manhã, para mim. é De manhã, assim, eu não posso... Eu não posso... Sabe quando você, Alguma coisinha deu errada? Não pode acontecer. Uh -huh. Tem que estar tá tudo exatamente cronometrado, cronometrado. Certinho, porque senão eu perco o encaixe ali da hora de levar pra escola. Imagina. E eu, eu acho que o que também me ajuda muito é que minha filha, a Milena, ela, ela já é mais velha. Então, ela me ajuda muito. Nossa, hum. assim, ela é, é um anjinho. Porque ela, ela dá banho no... No menor, para mim, no, no Miguel. Às vezes ela vai tomar banho, ela leva ele com ela e, e lava ele para mim. Então ela me ajuda muito. Uhum. Nossa, ela distrai ele, distrai às vezes o bebê quando tá chorando. É uma mão na roda, ela assim, a é parceirinha. Você, você, você imagina se fossem todos, assim, tipo, uma linha de ah, diferença eu cada visão, um. Pensando que tem três gêmeos. Nossa, oh. a gente tem que ter, assim, uma organização plena. É, ou uma super equipe. Ou uma equipe de, uma rede de, de, apoio, de apoio. Que ajude muito, porque, porque é, é não dá, até pro psicológico, né? É. A gente precisa também cuidar da e, gente. Questão de psicológico, para você, quando você engana é do, do, do Matheus agora, do terceiro... Os dois já estavam numa fase bem, mais independente. Não foi um baque de, meu Deus, começou Vai tudo começar de tudo de novo, sim. Eu pensava muito nisso. Eu pe... Porque a Milena, ela não dormia bem à noite. Ela uhum. sempre foi de acordar muito e de querer muito peito. E eu não dormia nada. E eu vivia que nem um zumbi. Parece que quando a gente não dorme, a gente fica muito indisposto. A sim. gente fica irritado. Menos... Eu ia falar, com menos paciência, exatamente. A gente fica a flor da pele. Uhum. E eu pensava muito nisso. Meu Deus, mas se eu não dormir... À noite, eu com três, como é que eu vou acordar depois? Levantar pra ter que cuidar dos outros dois que vão estar no pique total porque dormiram a noite inteira e não vai ter, não vou ter o que fazer, vou ter que levantar, cuidar. E, mas, gente, é uma coisa, o Matheus ele dorme... É bonzinho. Ele é um anjo, ele dorme a noite inteira. Deus falou, ó, dá um tempo vou aí pra tirar. sua mãe que ela tem mais dois para cuidar. Eu vou cuidar. te falar uma coisa, eu consigo contar nos dedos quantas vezes eu ouvi esse menino chorar. Tipo, de chorar. Uhum. ele não chora, ele dá um resmunguinho aqui, um resmunguinho ali, super tranquilo vai no colo de todo mundo vê as pessoas já pede pé ir no colo, ele é assim super tranquilo, eu consigo fazer tudo com ele, graças a Deus ele é muito bonzinho, uhum. mas aí eu consegui conciliar bem com ele, sabe, se fosse um bebê mais intenso é. que nem foi a Milena, por exemplo, minha primeira Talvez seria mais difícil. Acho que foi pra assustar. E falar assim: é isso mesmo que você Exatamente. quer, agora vai ficando mais leve. E eu ficar... falei, gente, se todos os bebês fossem igual o Matheus, eu teria uns 10. <laughs> Nossa, fácil. Só que é uma mais... caixinha de surpresa, <laughs> né? Exatamente. Não dá para saber. <laughs> a gente não sabe. É, eu falo pro Leandro, a Gigi ela é muito boazinha. <laughs> também ela quase não chora tal, dorme bem à noite, de modo geral, assim. Aí eu falo, cara, o segundo não vai ser assim. Não, tipo, qual a chance da gente tirar essa sorte grande de novo? porque ela já é uma é, paz. porque ela já é calminha então você falou: o segundo não ela vai tá. ser assim aí vai ser para virar nossa vida de ponta Exatamente. cabeça então a gente a gente ao mesmo tempo que a gente fica assim aí, a gente quer ter logo para tipo assim já fazer não, tudo vir, de uma vez a, gente, a hora que ela entrar numa fase mais independente a gente vai acostumar com exato, isso e depois... criar ela a ela coragem desag... para passar por tudo é. não é melhor meio que já passar de, de uma vez, né? De uma vez, só que também dá esse, do, ah, eu preciso dar a atenção toda Ai, é, pra ela meio... nessa fase, é. Então, é meio uma loucura, assim. Mas é muito importante, eu pensava muito assim, eu vou ter um tempo só com a Milena e um tempo, quando a Milena tiver, o Matheus, por exemplo, o Miguel, quando o Miguel estiver dormindo, eu vou deixar com o pai e fico eu com a Milena, mas aí eu pensei assim, depois eu parei para pensar não, mas é melhor eu trazer ela pra ficar com ele, entendeu? Não separar Uhum. Tipo, ah, o seu irmão mais novo dormiu, aí eu vou poder ficar com você. Ela vai começar a assimilar isso, sabe? Eu só posso ficar com a minha mãe quando o mais novo tiver. Então, assim, eu sempre tentava juntar. Tudo que eu ia fazer, filha, vem com a mamãe, vem ajudar a mamãe a trocar a fralda, vem ver como que é. Eu trazia ela sempre comigo. Vem, vem ajudar a mamãe a dar banho, pra ela se sentir importante, sentir que ela tá junto da nova rotina, Sim. sempre, sabe? Então, isso ajudou muito também. Eu colocava ela sempre. De, em primeiro ali Participando pra, mesmo participando, né? ela tava sempre ativa e ela hoje em dia, minha filha, dá um baile. Ela pega o Matheus no colo, ela troca a fralda, ela faz tudo. Eu falo, gente, é um bebê reborn dela. Agora né? é o <laughs> é, é, bonequinho. O boneco real dela. Ela cuida e ela, ela fica muito entusiasmada. Então, ontem ele deu tchau pela primeira vez. Ele ficava assim, mãe que lindo, mãe, que lindo. Ela fica assim, ela fica <laughs> tão empolgada, eu fico vendo a animação dela. Gente, que fofura! <laughs> e ó, você tem uma de sete e um de seis meses. É. dessas fases que você já viveu qual que você acha que sei lá é a mais legal quando começa a falar quando começa a andar, ou agora que já está mais independente é, eu, eu gosto muito da introdução alimentar essa fase uhum. de, comer, de fazer o bebê conhecer o alimento para mim eu, eu acho lindo assim eu amo e eu amo fazer comidinhas tudo é, bonitinha para chamar a atenção do bebê eu tenho mil receitas que eu faço nessa uhum. fase então, até quando começou a introdução alimentar da Milena, muita gente chegou no meu canal, porque eu fazia muito vídeo de receita pra ela. Então, ela falava pão titi, que é o pãozinho de mandioquinha que eu fazia, que é pão de queijo, mas sem queijo, com mandioquinha. Uhum. E aí, ela falava pão titi, pão titi. todo mundo conhece. Ah, é pão titi da pã, sabe uhum. assim? Então, eu gosto muito da introdução alimentar. E dá fácil que começa a interagir, né? É muito gostoso quando começa a interagir. Você vê que... Você conversa, e a criança sorri pra você, aí fala alguma coisa... É muito bom. E você sente diferença de sete anos atrás pra hoje, em relação a cuidados, Sim. ou a introdução alimentar, porque muito. algumas regras mudaram, mudaram em poucos anos, assim. Exatamente. Na minha época, quando eu comecei com a Milena, é, você tinha que dar, por exemplo, a frutinha, dois dias seguidos, três dias seguidos, sem trocar, porque... Pra ver se tinha alguma Exatamente. alergia. Exatamente. Daí aí eu fazia assim, né, vou dar uma frutinha três dias, aí não, agora pode dar tudo, é, pode dar tudo, dá tudo a pediatra dele falou, tudo libera, pode dar ovo gema, não sei o que é, peixes, já pode dar todos os tipos pra ver se já vai ter alguma reação já ah. dá logo, eu, gente na minha época era mais, mais cautela mais calma, mais ah. cuidado, tá, mais eu percebi tá que mudou. Diferente. E aí agora eu tô estudando tudo de novo para ver como que como que vai ser, né? Aí pensa, já passei por essa escola duas vezes e agora mudou eu tudo. Pensei, mudou exatamente, mudou tudo. É muito doido. Mas aí, é gostoso, tudo. né? É, você tá redescobrindo e sendo diferente. Eu gosto muito, eu gostei muito dessa fase de introdução, que eu até falei, ai, ah, quero ser nutricionista, infantil, para trabalhar. Ai, ah, eu gosto muito dessa fase, assim, acho muito bom. Mas é, a, pensando na fase mais difícil. Dos, de todas que eu já vivenciei até agora, eu acho que é quando começa a, a birra, mas não a birra do, do da criança mais novinha. Por exemplo, da minha filha de 7 anos, eu percebo que é uma coisa diferente. Tipo, ela já entende e ela já questiona coisas que você tem que ter muito. Pensar muito para conversar, pra lidar. Você tem que ter muito, muita, muita sabedoria. Uhum. Porque qualquer coisa que você fale, que. Pode ser que desvie o caminho dela, sabe? Assim, faça ela pensar em outra coisa. Então, é muito difícil. Essa fase é muito difícil. É, porque já argumenta, é. já conversa, e já Exatamente. tem muita informação de fora, né? De escola, Exatamente. de amiguinhos, Exatamente. de tudo. E aí, esses dias, ela fez a primeira cartinha da vida dela, né? De amor. É. Assim, ela escreveu para o amiguinho da sala: quer namorar comigo, sim ou não? Aí ela chegou falando, mas ele não respondeu, Eu falei, é muito uhum. difícil você conseguir falar disso com uma criança, que ela é uma criança ainda, ela brinca de boneca, uhum. ela tem sete anos, mas ela já tá vendo o outro lado da vida. Como que funcionam as outras coisas, né? O coraçãozinho Sim. dela já deve bater mais forte por algumas pessoas, que ela se identifica mais. Então tem tudo isso. E aí tem que saber, filha, mas é que menina é mais desencanado para essas coisas. Aí outro dia ela cortou o cabelo, ela, mãe, ele nem reparou que eu cortei meu cabelo. Ai, Ai gente, menina, até hoje, não repara, adultos, né? meninas não reparam em nada, se faz a ah, um, esse pintão esse não pinta, não... pequeno então, que dirá, então, tá preocupada nem pra com isso, Quer brincar com o carrinho dele, <laughs> quer... É... Ai, nossa, mas eu, eu imagino, assim, a gente fica olhando de cabeça, imagina quando ela começar a falar e perguntar os porquês hum. das coisas e querer entender como funciona. É muito difícil, hein? mas às é, é, é legal né, é nossa, difícil é. mas é um desafio e, e... é uma companhia é uma a Melena a gente é já me acompanha era muito assim ela, eu consigo conversar com ela outros assuntos assim ela uhum. é muito companheira e eu já explico muita coisa para ela muita coisa que eu acho que é um que são temas importantes Bem. de ser porque é, às vezes ela vê um menino com unha pintada por exemplo ela me questiona mãe o menino pode pintar a unha então, são muitos assuntos que é importante sim. já falar para ela, sabe? Ela uhum. já entender. E eu gosto, assim, mas é muito desafiador. Ai, Você tem imagina. que estar tá sempre estudando, sempre buscando. E eu gosto muito de levar uma maternidade mais respeitosa. Hum. Então, eu gosto de tratar ela como um ser humano, não como uma criança. Sim. Ah, vou ignorar os sentimentos, vou, ela tem que obedecer, ela tem que é, não e ponto, é, sim e ponto. É, sabe, assim? eu gosto de, uhum. de fazer ela entender. Por que não? Porque é por que você tem que arrumar seu quarto? Não é porque você precisa arrumar o seu quarto. É porque você tem que estar tá sempre num ambiente arrumado, num ambiente organizado. Isso vai fazer bem para você, para seu uhum. futuro. Quando você precisar se concentrar em algo, se você estiver num ambiente limpo, organizado, vai ser muito mais fácil para você. Então, eu faço ela entender por que, que ela precisa fazer aquilo. Sim. Porque aí ela, ela mesma vai parar e pensar: Poxa, meu quarto é tá uma bagunça. Eu preciso arrumar meu quarto. Eu não vou ter que ficar ali. Ah, mas seu quarto você vai ficar de castigo. Eu vou contar até três. Ah, é mas vira, uma coisa ruim, né? Exatamente. Ela vai falar assim: eu tenho que arrumar meu quarto, porque senão a mãe vai me pôr de castigo. Não é por isso. É hum. porque ela tem que ter. Cuidado das coisas dela, ela tem que organizar as coisas dela. Então eu faço ela entender muito isso, sabe? Ah, precisa lavar a louça. Você quer ajudar a mamãe a lavar louça? Porque a gente tem que sempre manter a nossa casa arrumada. Sim. É, eu tá, até falo muito assim. Ah, você quer que seu filho seja obediente e aí que no futuro ele vai ser uma criança, uma, um adulto que é, abaixa a cabeça, e não, não tem as próprias Sim. decisões. Ou você quer que ele aprenda, né? Então tem tudo isso. Assim. Ele coloca a cabeça para entender, né? Faça é para o... ele, faça para ele. Exatamente, exatamente, exatamente isso. Essa é a dá, diferença. Sabe? E você tem uma menina e dois, dois meninos. Você sente diferença na criação deles? E, e olha que eu achava que. Eu achava eu errei feio do Matheus, eu achava que ia ser outra menina. E aí quando eu vi azul, que eu fiz a revelação, meu Deus, é azul. Eu, pensei, eu tava crente que era uma menina. Mas eu percebo diferença. Uhum. Tem muita diferença. Eu acho que menina é, é mais companheira. Falam que menino, todo mundo fala assim, a menino é mais puxa-saco da mãe. Uhum. Eu percebo que assim, é diferente. O, o Miguel, por exemplo, ele tem uma relação comigo de. Ele, ele quer cuidar. Ele tem muito. Ai, minha mamãe minha princesa. tá aquela uhum, coisa assim? Uhum. Minha irmã minha princesa. A Milena, ela já é assim, companheira. Então, assim, eu vou me maquiar, ela senta do meu lado, ela fica me olhando, me maquiar o tempo inteiro. E Ai, ela que olha gente. cada passo. Ela, mãe, por está passando isso? Uhum. para que você tá serve? aprendendo, né? Ela já quer tá... fazer tudo que eu faço. Então, ela vê um sapato meu, ela põe no pé dela. Você vai ver, daqui a pouco a gente vai começar a querer pegar essas coisas. Uhum. E é diferente, menino já não faz isso, assim. Uhum. Não é não é comum você ver o menino querer prestar atenção na maquiagem. O Miguel não tá nem aí, a hora que eu vou me maquiar, tipo, ele... ele às vezes ele vem e fala assim, mas tá linda. Ai, mas ele não fica amor. querendo saber por que eu passei aquilo no olho, é diferente dela, sabe? Então, Sim. é um companheirismo e eu percebo que ela se espelha muito em mim. Então, ela, que nem eu, ela, desde que ela nasceu, ela veio gravando vídeo, ela ama gravar vídeo. Oh. Ama assim. E se eu gravo alguma coisa sem ela, eu percebo que ela fica triste. para ela é, é, é triste ver eu gravando sem ter chamado ela, sem ter falado pra ela participar. Uh -huh. Ela se sente excluída. O Miguel já, assim. Tá, eu, nem, nem, aí. tá nem aí. <laughs> pra ele gravar é um caos. Assim, tem que ser quando ele tá bem feliz e inspirado para gravar comigo. Aí, quando eu uh -huh. vejo que ele tá bem, eu falo: filho, vamos gravar esse vídeo. Daí ele vem e grava. Mas a Milena ela quer o tempo inteiro gravar e ela faz os vlogs dela. Ela quer ser e ela tá assim no, no TikTok ela tem público dela lá, né? Uhum. Ela anda as minhas em pedir foto, para é, pedir autógrafo. E aí eu explico para ela porque pra ela é difícil também entender. Né? É, imagina, Mira, né? É, a gente tava na pandemia dentro de casa. Aí a gente começou a produzir muito vídeo e aí deu um boom. Quando a gente começou a sair de novo ela sentiu, porque todo mundo reconhecia ela. Na escola, as meninas mais velhas, tudo sabem quem ela é. E aí eu comecei a explicar, filha, uhum. porque elas têm um carinho por você, igual você tem que por tal pessoa que você acompanha. Ela começou a entender isso. Olha aí agora vem ela. alguém falar com ela: Oi, tudo bem? Como você chama? Ai, que <laughs> <tão> <laughs> E você lembra, que agora a gente tá nessa, tipo, lógica, de gente ainda não fala. Ela fica começando a dar aquelas balbuciadas, e a gente bem. fica tipo: Ai, o que ela vai falar? O que ela vai falar? Você lembra qual foi a primeira palavra de cada um? Da Milena foi mamá e água. Ag ela fazia aga, água. Ela sempre amo água, então ela via água. Aga, aga, aga. E o Miguel foi papá. Aí a gente não sabe se é se de, é de papai ou se é de comida. <laughs> Eu, falo, eu, vou falar eu... Que se falar papai vai ser de comida, de não comida. vai ser do pai. Olha como o pai já tem essa coisa, né? Que a gente já fala assim, não, mas foi de comida, foi de não comida. foi de papai, não. Mamãe poderia ser mamar de peito, mas não, é mamãe. É verdade, <laughs> é verdade, de mamãe. Eu, falo, eu fico assim, ela fala, assim, dá, dá, alguma coisa assim, meio assim, eu falo, não, papai, não, mama. <laughs> eu falo, ah, não, gente, eu carreguei nove meses, é já é a cara dele, pari ele. Aí ainda vai falar papai. Não vai falar não, papai, não dá, não, Vai falar é, mamãe primeiro. Mas é mesmo, é <laughs> não coisa. quero nem saber. <laughs> e você já passou algum susto com eles, assim, algum perrengue? Ah, eu, eu. Então, o Miguel, ele tem. Ele foi diagnosticado como bebê asmático desde os seis meses de vida dele. Hum. Então, ele tem. Ele tem o mãozinho dele, já é bem intensa, a... as... as crises de asma que ele tem. De bronquite e é, o pulmãozinho dele já deu para. Porque normalmente eles não falam, eles não fazem um diagnóstico. Quando é novinho, eles falam bebê cheia né? Uhum. Mas o do Miguel já estava tão. Deu para diagnosticar como bebê asmático. Ele tem, ele tem asma. O André, meu marido, tem também, né? Então uhum. acho que herdou. Acabar sem Faz a... parte, exato. Do... Então ele tem muitas crises de, de, de asma. Se ele corre muito, ele começa a tossir com falta de ar. Aí é difícil você falar pra uma criança. Não correr. Que ela não pode correr, que ela não pode pular, porque ela vai ficar com crise, sabe? Uhum. Às vezes ele tá rindo de gargalhada, aí ele fala, ai, eu não posso rir assim, que vai me dar a falta de ar. Então você vê na cabecinha dele que ele já tem o um entendimento que ele vai passar mal. E quando começou a pandemia, ele teve uma crise muito forte. Eu tinha acabado de fechar tudo. Ele teve a pior crise da vida dele. De... E eu fiquei com medo. Eu falei, gente, será que é o bendito, né? Covid? Eu falei, tudo, gente, né? será que é? Falei, se eu, se eu levar meu filho pro hospital do jeito que ele tá agora, vão deixar ele internado. Eu não vou poder nem ficar com ele, porque tava naquele caos que não podia ter visita, não podia uhum. nada. Como é que eu vou fazer, né? Aí eu falei com a pediatra dele, ele tava com o peito afundando muito, muito, muito. Ele respirava, afundava. E você via, ai, Covid, afunda o peito, afunda aqui, não sei o que. Uhum. Eu falei, meu Deus. Aí ele veio na a pediatra dele e falou assim: olha, eu vou te atender. Eu tava fechada também. Ela tava com o consultório fechado. Ela falou assim: eu vou te atender aqui, você traz ele aqui, você não leva ele pro hospital. Porque senão, a chance dele ficar internado sem poder ficar com vocês... E se não tivesse com Covid, é a chance de pegar, né, o Covid. Exatamente, também tem essa. E aí eu, graças a Deus, ela foi assim, um anjo, que ela me atendeu toda... Paramentada. Toda paramentada. Uhum. E, e fez o tratamento com ele, a, a Aerolim, né, pra ele conseguir respirar melhor. E aí foi melhorando, falei, não vou precisar levar ele o hospital. Então, consegui ficar com ele em casa. Ele já usa foi... bombinha, não? Ele usa aerolim. É, e ele sabe já usar? Ele, é, ele usa com espaçador, né? Como ele é pequenininho, ele tem que usar com espaçador. Mas ele, quando ele tem crise forte, ele usa. Mas eu quero fazer o tratamento homeopático com hum. ele. Que nem eu fiz com a Milena, ela teve cri... terror noturno. Que é um... uma fase que a criança passa, quando ela desfralda. Que ela começa a acordar de madrugada chorando sem parar e aí você não sabe o que fazer, porque ela tá inconsciente e chorando, e aí eu fui assimilando que era sempre quando ela tava com vontade de fazer xixi, então ela não sabia acordar e falar assim para mim, mãe, eu quero fazer xixi, e ela não soltava o xixi, ela tava desfraudada, ela já não soltava mais o xixi, porque ela sabia que ela tava sem fralda, só que ela não conseguia ter o discernimento de falar, mãe, acordar, mãe, eu preciso ir no banheiro, sabe uhum. e aí eu comecei eu levava lá no banheiro só que ela já tava naquela crise do terror noturno uhum. e aí ela continuava chorando por um tempo aí eu fiz um tratamento homeopático com ela que foi todo natural e em uma semana ela curou então Caraca. eu quero fazer com o Miguel e o Matheus provavelmente também creio que vai ter Asma também pela questão da bolinha que ele tem, da dermatite. Uhum. Então eu vou, quero fazer com os dois já pra curar pra sempre, sabe? Sem ter que Sim. ficar com medicação forte. Essas é, coisas. e resolver, né? Resolver. É, essa questão que você falou do desfraude, quando foi o desfraude deles? A Milena foi muito rápida. A Milena, ela desfraudou dois anos, dois anos e pouquinho, quando ela viu um amiguinho que a gente tava brincando na recreação. Aí o amiguinho foi no banheiro, daí a mãe foi levar o amiguinho e eu levei ela. E aí uhum. a gente ficou com as portas abertas, ela viu o amiguinho usando o vaso sanitário. Quando ela viu que ele não usava a fralda, ela falou assim: mãe, eu não quero mais usar a fralda. Legal. E assim, ela tirou e não pôs nunca mais. E ela nunca deu um escape assim. Ela segurava, não fazia xixi de jeito nenhum fora, nem cocô, nada. Tudo no vasinho, no peniquinho. É, mas eu percebi que ela tinha um pouco de receio da, do vaso sanitário pra ela. O meu, eu comecei com o pinico, uhum. porque o vaso assustava, sabe? Sim. Acho que para eles é. O Miguel também foi. Grande, mesma... né? O Miguel Sei foi lá. a mesma coisa. Ele viu o vaso, ele não queria. O Miguel demorou um pouco mais, porque ele começou o desfraude quando começou a pandemia, que ele começou a ir pra escola. Então, ele foi para a escola, ele, tinha... ele ia fazer dois anos, ele começou a ir pra escola. Uhum. Aí, logo, ele fez dois anos em janeiro, a pandemia fechou tudo, acho que foi em março, alguma uhum. coisa assim. Então, ele ficou dois meses na escola. Aí ele tava começando o um desfraude, voltou para casa. E aí eu parei o desfraude, porque muita coisa para pensar. Eu falei, não vou fazer desfraude agora, deixa ele de fralda. Uhum. Então aí acabou dando uma, ele ficou um uma tempo prolongada. mais de fralda. Aí depois ele começou com o pinico também, mas ele tinha pavor do vaso sanitário. Que pavor, Doido, né? Pavor. <laughs> aí eu lembro que a primeira vez que ele fez cocô no pinico, foi um troféu. Ele chegou mostrando para todo mundo, até o vídeo dele. Ele abriu a porta do banheiro olha aqui, aí ele mostrava, aí a Milena foi, mãe, ele fez cocô no pinico, olha o cocôzinho dele, aí ele tirou foto, pra eles é um troféu, assim, o... uh -huh. eles têm uma ligação, sabe, né, aquela uh -huh. coisa assim, ah, o cocô, pronto, tchau, vai embora, eles têm, um... às vezes, tem criança que nem quer que dá descarga, que manda embora, sabe, porque uh -huh. é um troféu pra eles, é uma coisa que eles fizeram, uh -huh. sabe, então... <laughs> <Que doideira. risos> é muito doido, e eles começaram na escolinha com dois, a Milena também? A Milena não, a Milena começou com quatro, quatro, é, eu acho que a primeira filha a gente Fica, lá. fica com medo, né? Aí o Miguel a já via a Milena indo para a escola, ele já começou a se interessar mais cedo. Eu percebi, uhum. mas a Milena eu demorei mais pra pôr. Depois ela já tava pra nascer o Miguel, ou já tinha nascido. É, não, é, o, ela tinha. Quando o Miguel nasceu, ela tinha dois anos e nove. Aí eu fiquei o ano, porque o Miguel nasceu em janeiro. Aquele ano eu fiquei com ela em casa. Uhum. Aí eu coloquei no outro ano. Ela ia Ai, fazer quatro anos quando eu coloquei ela. Entende? a gente fica nessa também. Ai, quando que coloca de dia? Aí eu fico, é. ai, dois anos. Só que aí eu sinto que ela não tem interação com outras crianças, sabe? Eu sinto essa é falta. É difícil, né? E aí eu converso com outras pessoas. Ai, quando eu coloquei, começou a interagir, começou a evoluir muitas coisas, né? Porque ela vai tendo essa, essa questão de ver mesmo. Você Sim. vê a criança fazer, você quer fazer igual e tal. Então, eu tô nessa porque crise aí cri... de quando colocar. Não, porque a criança evolui muito quando ela começa a ter contato com outras crianças. É. E porque para eles, assim, eles são igual... É igual eu, né? É, é diferente ele ver, por exemplo, você, você vai ter medo, vamos dar um exemplo, de entrar no mar. Aí você vai falar assim pra ela, não, olha que a mamãe entrou no mar. Mas ela fala assim: não, mas a mamãe é grande, é adulto, ela vai olhar você, o tamanho que você tem, e o tamanho dela, pra ela, não vai ser uma referência. Uhum. Agora, se ela vê outra criança do tamanho dela entrando, por exemplo, no mar, aí vai dar uma coragem para ela. Então, eles. É muito bom eles se espelharem em outras crianças, eles desenvolvem Sim. muito mais. Ah, não quer comer. Não quer comer, viu? Outra criança da idade comendo. Ah, então eu quero comer, sabe? Você viu isso em relação aos seus próprios filhos em casa? Porque Sim. falam que, assim, ó, o segundo filho se desenvolve mais rápido por ter a referência do irmão mais Sim. velho, da irmã mais velha. Eu vi muito isso. O Miguel, ele se espelha muito na Milena. Só que, assim, eu percebo que, acho que também devido à pandemia, que ele ficou muito em casa com ela, só uhum. ela, que ela foi a referência total 100%. dele, é. É, ele ficou muito, muito apegado com ela, assim, é até, é até demais, ele é, uhum. é até sufoca. Então, se ele, ele, é engraçado a gente fala assim, filho, experimenta isso aqui, a Mimi experimentou? Uhum. É assim, na mesma hora ele faz, a Mimi experimentou? Se ela não experimentou, ele não experimenta. Entendi. Então, assim, ele tem muito isso com ela. Se ele quer ir no banheiro, em algum lugar fora do que ele tá acostumado, ele tem que levar ela junto. Tudo ela tem que estar junto com ele. Uhum. E às vezes ela, ela não precisa ter essa responsabilidade, né? Ela Sema é irmã dele, ela não é a mãe, ela não tem que estar ali cuidando dele. Então, às vezes, ela quer brincar com crianças mais velhas, da idade dela, ela tem que ficar preocupada com o irmão, porque ele não desgruda dela um segundo. Entendi. É o tempo inteiro colado nela, assim. É o um carrapatinho que fica uhum. ali com ela. Todo lado que ela vai, ele tá junto. <laughs> ele quer ali ficar junto, quer brincar junto. É muito apegado com ela. Muito, muito, muito. Eu, tô, eu tenho conversado muito com ele pra. Uhum ele perder isso, mas agora que ele começou a ir pra escola de novo, que voltou, né, uhum. então ele tá, eu percebi que ele tá melhorando, acho que foi essa questão também de ficar muito dentro de casa, só, só com, com ela, ela né. É. Agora volta a ter os amiguinhos, as outras crianças. Exatamente, é, tem dando... outras referências, né, não só uhum. a Mimi. <laughs> em relação ao corpo, porque a gravidez hum. muda por completo, ah, eu acho que assim, a, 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 a maternidade em si, ela muda tudo, né? Muda o corpo, tudo. mas muda a nossa forma de ver o mundo, muda tudo. Como que foi para você essa questão da relação da mudança com o corpo? Ai, eu... É, é engraçado porque da, da primeira gravidez, eu... Eu nunca me, eu não me, nunca me senti bonita grávida, pra <laughs> ser bem sincera. Sério? Dessa última gravidez foi a pior de todas. Eu me olhava no espelho e falava, meu Deus, eu fiquei, eu fiquei muito mal comigo mesma. Eu me olhava uhum. e não me reconhecia. Eu me sentia eu me senti horrorosa, fiquei muito para baixo, não tinha autoestima nenhuma. E todo mundo fala: Ai, na gravidez a gente fica mais linda, né? Mas eu não me enxergava assim, uhum. nunca me enxerguei. E, e a, eu percebo muito assim: a flacidez. Você vai ver, no, no terceiro é surreal, sabia? É assim, uma coisa assustadora. Já no segundo você já sentiu diferença? Já senti diferença, demora muito mais para voltar o corpo, o quadril ele, ele aumenta muito e demora muito mais para voltar. Então, tem toda essa questão, e o meu seio também, porque acho que eu emendei tanto amamentação uma na outra, uhum. e assim, ele tá irreconhecível, assim, é outra outro seio, não é o meu, sabe? Sim. É loucura. Eu falo, gente, já nem mais, nem me apego, mas me isso, Porque que já é aquele seio do chão, já, sabe? Você uhum. fala, daqui a pouco tá encostando no chão, aquela coisa, assim, assustador. Mas, uhum. é, eu tenho trabalhado muito dentro de mim, assim, eu falo. Eu acho que meu marido, meu marido também ele ele me ajuda muito com isso que ele fala assim, amor, o que mudou em você te transformou para a chegada dos seus, seus filhos? Uhum. Então seu corpo foi a moradia dos seus filhos. Você não pode se, se, se culpar por isso pelo que aconteceu com seu corpo. Seu corpo gerou seus filhos. Uhum. Então é, tem gente que tem a genética maravilhosa que acaba de parir já está Sim, e isso sabe, é um gatilho aí... surreal, né? Nossa, a gente é... olha isso e fica, tipo, Deus, por que comigo por que não? Por eu tive essa sorte? Por que eu não tenho essa genética? Que... Então, é, é assustador. Hum. Muda muito, né? É, eu tava até falando esses dias no, no meu Insta, que eu tô na, na crise do, a gente vai fazer nove vezes hoje, nove meses, e aí eu, a minha, eu acho que a minha cabeça tá pensando assim, tá, levou nove meses para gerar, já faz hum, nove sei. meses que ela saiu, e aí, reage, sabe? Sim, assim Tipo, sim, e aí, sim. corpo, e aí? Como se já tivesse que estar, tá, né? O corpo em nove meses A gente se cobrando, né? tido essa resposta. E o pessoal, calma, não é assim, não. tal. E aí tem muito disso, né? Que também você vê outras pessoas que super rápido voltaram e tal. E você fica nessa de: o que eu tô fazendo? Eu tinha que estar tá fazendo isso, tinha que estar tá fazendo aquilo, que nem eu fico, eu fico me cobrando de fazer mais atividade física. Atividade física. física. Aí, beleza. Eu falo, não, beleza. Amanhã eu vou, tal. Aí a gente acorda, tipo, cinco sim, vezes à é noite. É muito difícil, gente. Eu falo, cara, eu não vou. Eu vou dormir, sabe? A hora que eu tenho pra dormir, eu vou dormir. Porque você fica exausto, você fica cansado, sim. você fica irritado. E aí, eu fico, você fica nesse... Ai, meu Deus, de eu não fui dormir, sim. De... Mas, mas eu acho que você tem que pensar assim na cabeça. É uma fase. É o que eu sempre falo. Porque daqui a pouco ela vai estar tá maior. Então, você está vivendo uma fase agora uhum. que vai passar muito rápido. A gente pensa assim, meu Deus, tá muito difícil, mas vai passar muito rápido. Daqui a pouco ela já vai estar tá dormindo a noite inteira, que nem minha filha, Milena. Se fosse só ela na minha vida, gente, eu já tá assim, tranquilíssima. <laughs> dormindo ela Dormindo, Eu posso sair para onde eu for, que eu converso com ela, explico, filha, você vai ter que ficar. Tudo bem, mamãe, sabe? Assim, uhum. muito, é muito fácil. Então, é uma fase que vai melhorar e você vai ter muito tempo para cuidar do seu corpo. Pra uhum. se planejar pro seu corpo. Agora, a gente, eu acho, eu, na minha cabeça, eu ponho em primeiro lugar os meus filhos. Então, uhum. eu tô insatisfeita com o meu corpo? Tô. Mas eu preciso me dedicar a eles, porque daqui a pouco eles vão crescer e eu não vou ter mais eles ali comigo, né? Uhum. Vão pro mundo. Então. É, e aí já, vai querer voltar atrás e não tem como. Eu já percebo como. muito isso. A Milena, por exemplo, ela já não é, mas é aquele que quer ficar no colo, não quer. Dá beijo? Ai, não! Não! É assim? Ai, eu só falei com 7, é. meu Deus. É assim, é assim. Eu vejo muito, muito a Gigi. Nossa, cara. eu também, eu agarro. Aí ela fica assim, para, ela. Da menina, falei, eu vou fazer enquanto eu puder, porque a hora que ela faz, fizer assim e limpar e fazer, mandar eu parar, eu vou chorar. Então, <laughs> enquanto eu puder beijar, eu Mas vou é beijar isso muito. tem que aproveitar. É exatamente isso. Tem que aproveitar, porque eu, como tenho a 3 e já vejo a diferença do mais velho pro mais novo, a gente vê como passa rápido. É. Como voa o tempo. E daqui a pouco você vai conseguir ter sua vida. Ter sua, se programar para fazer suas coisas. Uhum. Sabe? Então, aproveita agora, Gigi, sem se culpar. Descansa quando você puder para você tá bem para cuidar dela. Uhum. Disposta. Trabalha isso na sua cabeça. Sim. E, e tenta se amar o, o que você mais gosta em você. Você valoriza aquilo, sabe? Eu sou muito assim. Tipo, eu gosto muito do meu cabelo, por exemplo. Então, eu sempre tento valorizar o meu cabelo. Porque o meu foco vai ser o meu cabelo. Sim. Pra desfocar nas coisas que eu não tô bem, que eu não tô bem comigo. Uhum. Então, eu, vou, eu faço isso, assim, eu trabalho muito dentro de mim. Sim, eu até tava conversando com uma amiga ontem, que eu tá com um filho de dois anos e tal, e ela também falou isso: calma, tipo, ela, parece que não vai passar, mas vai ano você vê, já passou ou já colocou na escolinha e você vai começar a ter mais tempo e você vai começar, as coisas vão se encaixando, Sim, né? Sim, exatamente. É que a gente entra nessa, eu falei, não sei por que que eu coloquei na minha cabeça os, sei nove, lá, meses. os nove meses, sabe? Tem e gente que tá colocaria esse... um ano e tal, porque hum. falam que o primeiro ano é o, é o mais difícil, né? Passou um ano, as coisas vão começando, a independência da criança, tudo cara, eu não sei porquê, às vezes eu comecei a ficar encucada com os nove, nove meses. Nove Encucada, encucada. E aí, oh, deu Deus nisso, não. mas enfim. Não, né? mas fica tranquila que vai se ajeitar, as coisas se ajeitam. <laughs> mas é isso aí, né, fases, a gente. São fases. É, eu fico aqui. agora, a gente tá com a na fase da angústia da separação, então ela acorda à noite, ela não pode me ver, é, ela você que ela chora. Se ela tá ali com o pai dela, ela tá bem, ela me viu, ela começa a chorar e quer meu colo, não adianta. Então, aí eu fico, ai meu Deus, eu falo, calma, isso vai passar, Vai passar. É uma fase, daqui a pouco eu nem percebi daqui mais Daqui a que pouco ela nem vai estar mais cabendo no seu colo, já ai, pensar. Deus <laughs> Deus, me fala. A minha filha tá quase da minha altura, juro ai, pra você, ela tá Deus. quase da minha altura, ela tá quase calçando o meu sapato que eu, ela tá calçando 31, eu calço 33. Então, Caraca. assim, eu olho pra ela e falo, meu Deus, eu tenho Como? que aproveitar tudo mesmo, assim, porque é muito rápido. Nossa, é senhora muito Deus rápido. Eu estou preparada. E você trabalha com redes sociais, influenciadora. Como Sim. que você consegue conciliar o trabalho com mãe, que também é ser um trabalho, né? E o seu lado mulher, a sua seu, é, as suas vontades. Hum. Como conciliar tudo isso? Eu, eu acho que eu faço eles se encaixarem. Então, tipo, o meu trabalho é da. Mater... Eu falo muito de maternidade, então eu, eu sempre tento ser muito real. O que tá acontecendo no meu dia naquele momento, eu vou compartilhar. Se for bom, se for ruim, se for frustrante, se for legal, se for. Uhum. Eu sempre compartilho. E... Então acho que acaba ficando mais fácil, ficar mais rotineiro ali, eu pegar a câmera e gravar, porque eu não tenho que me preparar para aquilo. É aquilo que tá o acontecendo. Dia fazer aquilo, né? É o que tá acontecendo ali que eu tô gravando. E em relação a me cuidar, é uma coisa que assim, quando eu acordo, eu, eu já gosto de me arrumar. Porque eu sinto que eu funciono melhor quando eu tô. Arrumada, assim, se eu pego a câmera e já tô. Porque eu tenho muita olheira. Então, assim, se eu tô com aquela olheira e gravo, assim, eu falo, meu Deus, as pessoas vão achar que eu tô derrotada. Hum. Sabe? O fim, o fim da foi a, foi a pior Não dia. Não dormir a noite toda. Exato. Né? Então, eu me sinto mal de me olhar com tanta olheira, com tão, tão acabada assim, sabe? Então, eu gosto de passar um corretivo, hum. é, passar um blush, porque eu sinto que eu desperto. Sabe? Eu tô Sim. pronta pro meu dia. Então, eu meio que faço tudo se encaixar, eu me arrumo, aí eu começo minhas gravações lá do dia a dia tal, penso nos meus vídeos mais engraçados, aquela coisa mais <laughs> é, espontânea, dinâmica, e vou fazendo assim, mas é muito difícil, viu, porque eu me cobro muito essa questão de gravar, eu falo assim, eu preciso postar três vídeos em tal rede social, mais dois em, em outro. É muita coisa, né. E aí, às vezes eu não consigo fazer stories, aí às vezes eu não consigo postar no YouTube, às vezes... Sabe, assim, sempre parece que tá faltando alguma coisa, mas Sim. porque se eu parar para pensar tudo que eu fiz, não é que tá faltando, é porque não deu tempo, não teve, não tinha como hum. caber. É porque é muita coisa, é muita e aí coisa. conciliar mais, cuidar dos filhos, e isso e Nossa, aquilo, é muita coisa. e o nosso trabalho, querendo ou não, envolve criatividade, né? Então, assim, não é só fazer, se não é a gente só não pegar tá e gravar. Bem, a gente não tem Bem, não, né? tem cabeça, não tem cabeça, não tem ideia. não tem Exatamente, em coisas legais, em coisas diferentes, as pessoas vão se identificar, né? Sim. É, é complicada. E depois dos partos, assim, de algum deles, você fez uma licença maternidade? Tipo assim, ah, eu vou ficar um mês parada. Nossa. Nunca fez. Nem sabe ah, o que é isso, né? Não sei, eu já eu acabo de ter bebê, eu já começo a gravar. Eu já tô ali no quarto, eu tô, gente, eu acabei de parir. <laughs> Eu, eu também, gente. Eu falei, eu falei <laughs> no meu canal, assim, ó, quando a Gigi nascer, eu vou ficar um mês provavelmente sem postar, tal. Vou aparecer nos stories, mas o YouTube vai parar. Menina, fiz um vlog por dia. <laughs> filmava tudo, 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 tudo. Eu falei: "Eu sou louca, mas eu queria filmar, eu queria mostrar, eu queria registrar". É isso que eu te falar agora. A gente, a gente que trabalha com a internet, Consegue. a gente quer e a gente quer registrar tudo. Hum. Parece que se a gente não conseguiu filmar aquilo, parece que a gente vai se pagar da nossa memória, não é? Uhum. Então eu tenho tudo que aconteceu com a Milena, tudo, eu tenho tudo no YouTube, eu tenho a vida dela inteira. E aí eu fico pensando: "Como que eu não vou ter a vida inteira do Miguel, do Matheus?" Eles vão falar assim: só minha irmã tem tudo lá, eu consigo ver tudo, a minha irmã consegue ver tudo que aconteceu com ela é aqui, quando ela era é pequena. É aquele meme, né? Ah, foto do nascimento é, do primeiro filho, uma é caixa. Uma, é uma, é um a bom... do segundo, uma foto. A do terceiro, nem tem. <laughs> tipo, vai largando, né? Mas... <laughs> mas é isso mesmo, vez é que eu me cobro muito pra ter, pra ter coisa dos três, sabe? Uhum. E é doido. Mas é bem isso, a gente gosta, né? Que nem às vezes eu Sim. falo assim: ah, vou viajar. Vou relaxar não, mas eu quero filmar, eu quero mostrar, eu quero compartilhar. Exatamente, é isso mesmo. A minha irmã ela tá colocou lá na meta desse ano que ela vai tirar um mês de férias Ai, eu real, tipo ela falou eu nunca fiz isso na minha vida, eu porque ela, que ela tá, desde os 16 anos que ela faz vídeo, né sei lá quando. E aí ela tá lá, não, esse de, de tal a tal dia eu não vou fazer nada, não sei o que, aí eu tô assim: Nossa, eu duvido, Fabinho, vai lá vamos eu, não, ver. eu quero ver mas eu quero mas tem que ser nada tem que ser sem história sem ser se sumir, total eu, eu né? quero ver se ela vai conseguir não vai conseguir ver. mas assim eu fiz no da Gigi agora eu, eu me programei eu, eu, eu teoricamente não ia fazer YouTube mas fiz né mas uhum. eu falei publicidade eu vou me dar uma pausa de um mês porque, porque exige, exige muito. muito né mais do que você gravar para você porque você tem que ter uma aprovação de uma Exatamente. marca um bicho, um roteiro para seguir criatividade para pensar naquilo então eu falei cara isso não dá não fiquei exatamente um mês, que é um pouco menos do que um mês, mas eu fiz isso. E aí eu falei, ai, se eu pudesse ter ficado quatro, cinco. Não, que... porque a, a publicidade é, é muito intenso. Exige mais. Exige mais, você tem que estar mais arrumada, você tem que estar com o um ambiente mais arrumado também, porque, né, vai aparecer, tá, para onde você... E vai... aí, às vezes, você vai ter que ter uma reunião, vai ter que exatamente. fazer um roteiro. Vai ter to, tem todo um passo a passo que, pro nosso conteúdo, não sempre, não necessariamente, vai, vai exigir tudo aquilo, Sim. né então eu falei cara vou tentar e, e rolou e foi bem porque só que aí, quando eu voltei um mês depois eu chorava na hora de fazer as coisas eu tava... que horas eu vou me arrumar eu não queria voltar colocar na sua rotina é. E Tudo... com uma rotina louca e nova, é uma... né? De, de criação, de filho, de não sei o que. E é engraçado que a gente, a gente começou, você começou no YouTube também, né? Uhum. A gente que é do YouTube, a gente tem essa coisa de gravar mais. Eu percebo que quem começou no Instagram agora não é tão assim, né? Uhum. É uma coisa mais. Parece que é, ela se cobra menos. É uma coisa mais natural. E a gente tem essa coisa do YouTube. Uhum. Meu, é, é diferente. Tipo, a gente consigo, tá num ritmo. De... Eu consigo por exemplo ah no Instagram tem que postar todo dia eu consigo às vezes não postar no Instagram eu não consigo falhar os dias que eu tenho programado YouTube. no YouTube eu comecei lá então assim já são uns dias é exatamente certos igual e tal. Ela. Ela também tem essa, essa cobrança com o YouTube para mim é, é louco assim eu tenho essa coisa com o YouTube e uhum. eu percebo que os meus seguidores do YouTube são muito assim amigos meus Assim, é, eles é, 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 sabem, se eu aparecer sem colar, porque eu sempre falei, ai gente, eu, amo, tá, eu tô sempre de colar, se eu tiver sem colar é porque eu tô mal, alguma coisa aconteceu comigo, quando eu, se eu apareço sem colar, eu já falam, pô, que você tô? tá sem colar, o que aconteceu, assim, sabe, eles me conhecem tanto, uhum. é muito louco, né, é, sabem nossa vida é, toda, é isso, tem gente nova sempre surgindo, mas Sim. eu sinto que a galera, principalmente do YouTube, mais do que do Instagram, é quem nos acompanha desde sempre, desde lá de Sim. trás, todas as fases. As fases, nosso amadurecimento. Eu acho que e nem tudo. só porque. Por isso, eu acho que o YouTube é uma plataforma que você consegue assistir coisas antigas, Sim. você consegue pesquisar. Agora no Instagram, por exemplo, ah, comecei a te seguir é agora. É verdade, você eu não deu, mas. Eu vou ver sua vida lá de trás. Eu posso rolar o seu feed, posso. Mas, mas é por diferente. exemplo, os stories que você postou e sumiram, sumiram. Sumiram, é verdade. No YouTube, não. Se eu entrar lá, eu ah, vou entrar assim darei. na sua playlist de maternidade. É verdade. Eu vou e vou, ah, vou ver tudo sobre a Milena. Então, você consegue acompanhar mais, é verdade, sabe? Sim, e aí tem... É diferente. É diferente. Eu lembro muito da sua fase quando você mudou primeira vez para morar no apartamento, seu primeiro apartamento. Eu acompanhava muito você lá naquela, <laughs> ah, morando sozinha. Ah, ah, é, foi muito legal aquela sua fase. Eu adorava acompanhar. É, então, é muito doida a gente. É ver o nosso amadurecimento, né? É, é isso. Eu sinto que você falou. Você tem a vida toda da milena, pessoal, para acompanhar Sim. ali. E comigo foi assim indo para sozinha Sim. o casamento agora a filha agora então a galera que... tipo acompanhou tudo isso também né tipo a, a, todas as fases é muito, é muito bom doido. eu encontrei recentemente eu fiz um estava na Bienal então eu encontrei o público recentemente eu não encontrava desde 2019 né mas a pandemia tipo, tudo... é, a gente não via não via mais ninguém e foi muito doido porque eu cheguei lá só só não mas assim a grande maioria do público que tava lá eram mães com filhos que no é colo, doido, grávida ou com ah tenho tantos filhos em casa não sei o que e eu caraca a sabe? maternidade é é, então, é muito muda doido. o público cresceu junto comigo mas também trouxe outros públicos então Sim. caraca e também que... o público que cresceu com você também está nessa fase de né de casar ter filho de casar ter filho então tá se identificando conforme você vai passando a sua vida Sim. vai se identificando com você porque também tá vivendo isso, né? Muito, Nossa, muito, tá muito bom. Muito doido. Eu tenho seguidoras que eram novinhas quando começaram a me seguir. agora também estão tá com um, um filho da idade dos meus ali. Ai, ai, pô, tenho filho. Gente, é muito louco, ver. Você faz quanto, quanto tempo que você tá no YouTube? Eu comecei com 18 anos. Eu tô com 28. 10 anos. 29 de... eu fiz esse ano. É, em você... fevereiro. Eu também, tô com 29. Ano que vem, os é 30, é. é, igual. Então... Eu tenho um pensando... antes dos 31. Eu tô pensando nessa assim. questão dos 30. Será que dá aquela coisa mesmo, tipo. É, Ai, ah, é. É, né? Dá? Tá Dá? Tá? Dá. Ano que, que vem se a gente A gente já, meu Deus. Porque é meu Deus. É. Eu sei que eu quero ter filho antes dos 30. Tive a Gigi com 28. 28. Né? Eu fiz 29, depois. E aí, agora o segundo vai ser depois. É. Vamos, vamos ver, né? Vamos ver. <laughs> e assim, Pam, é, tem aquela questão, que é uma que eu tô vivendo muito agora também, que é de você. Não se reconhecer depois da maternidade, você. Quem sou eu agora? É, será que a, a Fabi de antes vai voltar a existir ou não? Eu tenho que me redescobrir. Você passou por essas fases, Sim. assim. E eu acho que até a... foi mais intenso na questão do relacionamento com, com, com o parceiro do casal. É. Do casal. É, eu senti muito, porque eu sempre fui muito. Eu e o André, por exemplo, a gente começou, eu comecei a namorar com 13, ele tinha 16. A gente nunca se separou. Nunca brigamos, tipo, de terminar. Hum. Nunca. A gente sempre foi muito é, compreensivo um com o outro. Eu sou uma pessoa muito calma. Então, é difícil me ver brigando, assim, para eu brigar. Eu tenho preguiça de brigar. É assim, quer brigar, às vezes eu só fico hum. só ouvindo, assim, não falo nada. Eu sou muito tranquila. Então, a gente nunca teve esse... A gente sempre foi muito ligado, muito conectado. E é aquela coisa, as pessoas falavam assim, ai, ah, fica muito junto, vai brigar mais, vai... A gente era ao contrário. A gente ficava longe, a gente brigava mais. Uhum. A gente ficava melhor quando a gente estava junto, sabe? Uhum. Então a gente sempre foi muito assim. E aí eu percebi que quando a, a Milena nasceu, a gente já deu aquela. dá aquela afastada, porque eu tenho que dedicar meu tempo muito mais uhum. pro bebê. E eu tenho muita dificuldade de entender o tempo do casal, o tempo dos filhos. Para mim, eu quero estar tá sempre junto, todo mundo. Uhum. Sabe, eu quero estar tá sempre a família inteira junto. Eu acho incrível. Todo mundo junto, uhum. a família inteira vivendo momentos juntos. Eu não consigo separar. Eu quero que o pai esteja junto comigo, com os filhos, e eu não consigo separar essa coisa do marido e a mulher. Uhum. Sabe? Então eu tenho muita dificuldade disso. de eu, eu, eu me perdi na questão de relacionamento, me perdi muito. E, e também de vaidade, assim, tipo, me olhar no espelho e eu não me reconheço, porque eu tinha 21 anos quando eu engravidei da uhum. era Era diferente muito diferente Sim. e é outra agora assim é, se eu olhar minhas fotos antes assim de biquíni na praia eu falo meu deus quem que era essa pessoa uhum. Nossa, não era eu cadê nessa né, pessoa cadê? de volta não tem mais e não volta mais não agora volta. é uma nova versão é porque com a gravidez vem estrias é... eu não tive estria da Milena na barriga eu tinha muito medo de ter era uma Ai, coisa eu que eu tive. ficava pensando meu deus Aí, do Miguel, eu não tive a gravidez inteira. No final da gravidez, quando, eu, quando a barriga foi voltar, sabe? Que tava barrigão, aí tirou o bebê e voltou. Aí deu. agora na do Matheus, vixi! Não tem jeito. Não, não foi. aí foi. Então, não tem. Já, já nem nem mais. Eu sabe? já fui eu na tão... primeira, então eu já tô desencarada é em isso. Porque <laughs> é agora isso. o próximo já foi né? já, É, já tá com exatamente. E aí, vamos que vamos. E é trabalhar sempre isso na nossa cabeça. Porque quando a gente trabalha isso dentro da gente, a gente lida melhor. Uhum. Sabe? Então, sempre pensar em coisas. O, o, sempre tudo na vida vai ter. O lado ruim e o lado bom. Tudo. Sim. Tudo. Então, a gente tem que sempre tentar colocar o lado bom pra cima do lado ruim. Pra gente Sim. conseguir lidar melhor com o lado ruim. Tem que aprender a lidar com o lado ruim, porque ele vai existir. Ele vai existir, ele não vai dá vai pra existir. fingir que não existe. Exatamente. É, é, é bem complicado. Isso. Mas é uma fase também, é uma né? Fase é uma fase também. que você vai se encontrando com Você vai ali se encontrando com no seu novo eu. A nova Pama, a nova Fabia, é isso. Sim. Depois de dos filhos. E o relacionamento <laughs> o também, né? Sim. É, então. Passa por uma fase, mas também. Essa é a questão. O relacionamento, acho que é uma coisa que tem que cuidar muito, porque pra se perder. É, é a gente às vezes tá tão intenso ali na maternidade que a gente não percebe que tá se perdendo, se afastando, uhum, sabe? Uhum. Então é importante estar com isso sempre atento. Sim. Sempre se conectar com o marido, achar um momento para um... ter um tempo. para se sair, conectar pra... de novo com ele, entender Sim. quem é seu marido, né? Ter aquela. É importante. Sim. Mas é um trabalho dos dois, então, né? Dois. Não só da, da mulher Exatamente. ali de se. De... Exatamente, o mas o marido tem também, que ajudar também, ajudar. porque ele também tem, às vezes, o trabalho intenso, aí chega, o filho tá ali, fofinho, aí vai ficar, esquece, é normal, gente, É, né? é normal, faz é, parte. É, é trabalhar dentro de, de si pra conseguir lidar com tudo, né? Sim. Sem deixar se perder nada, nem a questão paternidade, nem a questão trabalho, nem a questão esposa, uhum. né? Eu sou o marido da Fabia, sou o pai da Gigi. É, a gente tem que equilibrar todos os pratinhos Exatamente. ali o tempo todo, né? Faz Louzura, parte da vida. Faz parte da vida. Porque até, até conversei com outras pessoas aqui no podcast, a gente falou essa questão do relacionamento. E é uma coisa assim, a gente tem que pensar também que depois que os filhos crescem, eles vão embora. Isso. E quem vai você, estar do seu lado? O se seu marido? você não tiver, a, se tiver perdido a ligação com seu marido, como que você vai fazer? Aí você vai se, se pegar com, sozinha com um estranho, é exatamente, né? Exatamente, é exatamente isso que eu penso o tempo inteiro. Então é, é, é. Tem que, tem manter, que manter. Tem que manter, tem que manter o relacionamento, então, porque é ele que vai estar com você. Estava com você antes. Exatamente. E vai estar é ele com ele vai continuar depois. com você, porque seus filhos vão buscar o caminho deles, né? Uhum. É isso. É. Ai, gente, chegamos ao fim Ai, desse bate-papo gostoso. Ah, é muito foi bom muito bom falar conversar de, com você. De família, maternidade, é muito gostoso, eu amei. E continue com os seus meus engraçados, que eu adoro. Eu fico, gente, é isso ah, mesmo. Legal. Tipo, se identificando, Me identificando né? é muito, me identifico muito. Do marido bagunçando na casa. Ah, Nossa, é... é muito, né? Do, ah, hoje eu vou dormir à noite. Aí, os crianças na cama. É isso mesmo, me identifico <laughs> super, amo, amo, amo. Continua Ai, que, que eu adoro. Ai, prazer, é isso, foi tá é um tá prazer. Aqui, eu amei. Muito obrigada pelo convite, muito sucesso no seu podcast. É muito bom poder ter esse apoio na rede materna, né? Que é uma coisa Sim. que traz tantas dúvidas pra gente o tempo inteiro. Então, é sempre bom conversar desse assunto, trocar experiências. Sim, é sempre é legal gostoso. escutar a experiência de outras pessoas. Sim. É, então, assim, você acha que é a primeira, tirando a minha mãe e minha avó, talvez, das que eu entrevistei, que e tem três, três filhos. <laughs> Tô tentando lembrar aqui, mas eu acho que sim. Até agora é um, dois, dois. e então por aí, né? Acho que foi a primeira, se eu não me engano, se eu não tô errando aqui a galera que eu conversei. Mas. Okay. E escutar a experiência, né? De cada um. É, e às vezes a experiência, até de uma que tem um e a outra que também tem um é diferente. Porque. Sim, tudo. cada Tato, parto, uma alimentação, tudo, é Tudo é diferente. Mas... É, e às vezes até a forma que a pessoa lida, né? Você lida sim. de um jeito, a outra pessoa lida com maternidade de outro jeito. E é sempre legal ter essa. Essa troca de É, aprendendo e se identificando, é muito bom. É, é muito pessoal bom. E gosta também. Gente, eu vou deixar para vocês o Insta, o canal, tudo aqui da PAM, aqui embaixo e na tela aí também, para quem tá acompanhando. Mas quem tá escutando só no streaming, aí é embaixo na, na, nas informações, tá tudo aí para vocês acompanharem. É PAM Puertas. Isso, no Pan YouTube puertas. também. É, PAM Tá tudo lá para vocês. <laughs> e é isso, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de seguir a gente também nas redes sociais, seguir o canal do YouTube. Um beijo e até beijo, os próximos gente. episódios. Beijo. Tchau. Tchau.